make the ground shake. Justiceiro. Versão Marshmallow, São Paulo. Depois de aproximadamente 5 anos de apelação, Dino Moretti, acusado de vários crimes e de pertencer à família Franco, foi libertado hoje da prisão e inocentado de acusações, incluindo a de assassinato de policiais, como a do detetive Frank Castle e sua família. Enquanto ele confirma a sua inocência, a polícia diz que ainda não tem ideia de quem é o responsável pelos assassinatos de 125 mafiosos que têm sido atribuídos ao misterioso e implacável justiceiro e que têm acontecido nesta cidade ultimamente. Lori Silvers fala ao vivo do tribunal. Senhor Moretti, como se sente depois de ser finalmente inocentado? Muito bem mesmo, pessoal. A corte diz, por favor, senhor Moretti, que vai recorrer da sentença. Como se sente em relação a isso? Eles podem recorrer 100 vezes e eu ainda ganharei. Estamos na América. Aqui, se você é inocente, a justiça prevalece. O senhor está preocupado com o justiceiro? Vou dizer algo sobre ele, quem quer que ele seja. Se ele aparecer num raio de 100 metros à minha volta, ele aprenderá o que a palavra justiça significa. Agora, com licença, hein? Por enquanto é isso. Dino Moretti, considerado chefe da poderosa família Franco e membro do crime organizado, mais uma vez demonstrou que não tem nenhum medo do justiceiro, a despeito dos 125 integrantes da poderosa máfia que foram misteriosamente assassinados nos últimos 5 anos. Lori Silvers, no noticiário do Canal 2. Bem, o que acham? Será que tem um futuro na política? Chega de piadas. Onde está o champanhe? Eu pego, chefe. Não. Coisas importantes primeiro. Verifique a casa que eu pego o champanhe. Mike, quero ouvir música. Que isso? Muito bem, rapazes, vamos brindar. Joey.
barro! Vejam o cara na porta! Quem é aquele lá? Eu consegui pegar! Droga, o que está acontecendo? Vamos lá! Chegue mais perto! Gravem! Tô gravando! Gravem! Vamos, Deus, me responda. Há anos que eu pergunto por que os inocentes morrem e os culpados continuam vivos. Onde está a justiça? Onde está a punição? Talvez o senhor já tenha respondido e dito ao mundo que a justiça está aqui. A punição está aqui. Aqui, em mim. Esperar o papai? Papai está trabalhando, querida. É uma pena. Vamos sentir saudades dele, não é? Julie! Julie! É verdade que o senhor está sofrendo pressões para parar de indiciar o justiceiro como responsável? Sem comentários. Sem comentários. Tenente, ainda sustenta sua teoria de que Frank Castle e o justiceiro são a mesma pessoa? Totalmente. Independente do fato de que a declaração oficial da polícia seja de que Castle morreu com sua família? Escuta aqui, você não tem nada melhor para fazer. São 2 horas da manhã, pelo amor de Deus. Que droga. Acredito que isso tudo tenha sido consequência da absolvição de Dino Moretti. Foi esperto. Muito esperto. Se você está aqui, deve ser para fazer alguma coisa importante, ou então não apareceria às 2 horas. Estou. Está? Eu tenho um recado do chefe. Abre aspas. Frank Castle está morto. Nada de falar o contrário. Fecha aspas. Ou segue essa instrução, ou vai se arrepender. E você concorda com isso? Jake, não podemos deixar as pessoas pensarem que é um estira psicopata eliminando gente da máfia como se tivesse licença para caçá-los. Por que não? Por que não? Berkowitz, já é tarde. Estou cansado. O recado foi dado. Agora só depende de você. Carro 122, qual a sua localização? Atenção. Vou fazer umas tomadas naquele lado. Informe a central a sua localização. Tudo bem, pessoal. Já chega por hoje. Vamos embora. Com licença, Tenente Berkowitz? Sim. Sou a detetive Sam Larry. Sam? Samantha. Trabalhei com você há 5 anos. A explosão do depósito. Aquele foi meu primeiro trabalho policial. Não se lembra de mim? Ah, sim. Em que eu posso lhe ajudar, detetive? Eu gostaria de ser sua parceira. Não trabalho em parceria. É, eu sei, mas costumava trabalhar. Acertou, costumava. No passado. Olha, eu não quero me encostar em você. Posso fazer minha parte no trabalho. Estou certo que sim. Não, não está. Não está nem escutando. Acertou. Não estou te escutando. Por quê? Porque eu já trabalhei com o melhor de todos. Todo o resto é perda de tempo. Você está pensando que é a primeira pessoa a me pedir isso, é? Não, mas sou a mais qualificada. Por que acha isso? Na academia eu era a primeira da classe. Fiz parte da elite de oficiais nos exercícios de tiro. Primeira classificada como detetive, segundo membro mais jovem do exército a... Seus pais devem estar orgulhosos de você. Mas me deu um motivo para ser minha parceira. Acho que Frank Castle é o justiceiro. Sabe onde fica meu escritório? Sei. Esteja lá às 9 horas, em ponto. Senhor Franco, como se sente de volta ao lar? Faz 30 minutos que aterrissei. Até agora, tudo bem.
senhor voltou para assumir? Vamos, pessoal. Foi uma longa viagem. Ele está cansado. Vamos dar uma folga, não tá bom? Não está com medo do justiceiro? Justiceiro? Por favor, por favor. Sabem o que estão dizendo na Europa? Que vocês inventaram isso para vender jornais. Não existe justiceiro. Então quem vem matando seus colegas nos últimos 5 anos? Talvez excesso de estresse, eu acho. Obrigado por vir. Tá bom, vamos, pessoal. Vamos. Já chega, tá bom? Um momento. Posso ajudá-lo, detetive? Não, já me ajudou muito. Ah, é? E como? Como uma minhoca ajuda um pescador. Obrigado por voltar para casa, Jerry. Eu estava ficando sem isca. A gente se vê por aí. Muito estresse, não é? Engraçado. Você gostou de lá, Tommy? Sim, foi bom. E você aprendeu alguma coisa boa naquela Sim. escola? Vamos lá, mostre o que aprendeu, filho. Tem 25 centavos? Claro. Tome aqui. Veja só. Isso foi ótimo. Eu posso fazer isso com uma nota de 10 dólares também. É, isso é um pouco caro para mim, Tommy. Olha, dei isso pro Louie na cozinha com os meus cumprimentos. Diga para ele te dar outra torta de queijo. A sua moeda. Tá bom. Agora me diga, a situação é ruim? Muito ruim. Se você não voltasse para casa, eu seria o chefe da gangue. Olhe, não haverá mais coisas como essa de máfia, Jim. É ultrapassado, antiquado. Não haverá mais territórios nem guerras. E como irá convencê-los disso? Com um ato de boa-fé, tão generoso que até Freddy DeLeo vai perceber. Eu providenciei para que cheguem 600 quilos de droga pura. 600 quilos? No valor de 500 milhões de dólares. E todos terão que repartir, contanto que trabalhem juntos para que isso aconteça. Um grupo na segurança, outro no recebimento, um na coleta e outro na distribuição. Não deve ser difícil, não é? E o que faremos com o justiceiro? Uma coisa de cada vez, Jim. Primeiro nos fortificamos. Depois o eliminamos. Eu não quero nem saber. E se ela não quiser ir? Não se preocupe. Eu sei como fazer. Vamos lá. Desculpe-me, senhor, mas não consigo parar de vê-lo como um homem com mais sorte que eu. Como? Qualquer quantia que possa me dar será suficiente para dar a este shakespeariano uma bebida muito boa. O que é um shakespeariano? Um ator, senhor. Ah, claro! Obrigado. Ei, o que eu lhe disse quanto a importunar os clientes? Rich, jogue esse lixo lá fora. Não, olha, você não pode me tratar assim. É uma tática feia e barulhenta. Eu exijo respeito. Eu não sou lixo, eu sou um homem. Talvez eu devesse ter tentado Eugene O'Neill. Que tempo agradável devia nesta época do ano, devia ter me encontrado é? 4 horas atrás. Eu sei disso. Escuto isso a minha vida toda. Não tenho responsabilidade. Não cumpro compromissos. Onde vão desembarcar a droga? A droga? Ah, a droga. Oh, no cais... no cais 30. Oh. Mas o local não é o mais importante.
E sim, quem estará lá? Quem estará lá? Todos. Eles estão trabalhando juntos agora. Uma grande família feliz, todos sob as paternais asas do seu velho amigo Gianni Franco. Senhor Jota, boa caçada. Depressa, está quase na hora. Eu não consigo fazer essa coisa funcionar. Difícil. Dane-se. Dane-se você! Você que vai se danar! O que há? Temos 5 milhões de dólares em jogo, seus idiotas. Acalmem-se. Pegue aí. Verifique toda essa área. Alô, Vermelho 1, responda. Está na escuta, Vermelho 1? Fala! Está tudo bem? Está! Vermelho 2, tudo bem? Problemas renais. Tenho que urinar. Então vá. Está tudo bem aí? Sim. Tudo bem. Aqui é a guarda costeira. Desligue os motores. O que estão fazendo aí? Temos que ser rebocados até o cais. Nosso casco está vazando. Aqui embaixo, olhe. Atrasado. Deus do céu, droga. Onde é que está esse maldito francês? Aí vem eles. Aí vem eles. Você está apenas 15 minutos atrasado, seu idiota. Qual é a sua, hein? Levante mais! Joga pra cá!
600 quilos de droga. Cuidado. 7 caras mortos. Todos de gangues diferentes. Acho que alguém estragou a operação. Cuidado aí. Mais pra cá. Nossa, acertaram mais um. Adivinha quem? Hideko Tanaka. Ela é solteira, uns 40 anos. Tem uma filha, americana, uma garota muda que ela adotou ao nascer e que nunca sai do seu lado. É formada pela Harvard e é a primeira mulher a chefiar uma gangue da Yakuza. Yakuza o quê? Yakuza, a máfia japonesa. Mas estamos muito longe do Japão. É, estamos. E o que é que eles estão fazendo aqui? Não sei, mas acho que estamos perto de descobrir. Tá bom. Senhorita Tanaka. Senhor Franco, é uma honra. Sua reputação é conhecida. A sua também. Por favor, sente-se. Não, obrigado. O que eu tenho a dizer é breve. Nós temos acompanhado sua organização por alguns anos. Sua liderança tem sido dizimada e seus homens são inexperientes. A pequena demonstração no Cais 30 é uma boa mostra disso. Você é fraco, Sr. Franco. Vulnerável. E nós não. Nós podemos acabar com todas as suas operações, tanto as legais como as ilegais. Facilmente. Mas nós não queremos isso. Com o devido respeito, senhorita Tanaka, vamos deixar as baboseiras de lado e ir direto ao assunto. O que a senhorita quer? Uma sociedade. Em que condições? O senhor continua a gerenciar e supervisionar todos os negócios corriqueiros no dia a dia. E nós assumiremos a administração executiva. Investimentos e operação financeira. Eu estou fora. Não terminamos. Disso. E qual seria a porcentagem? 75% para nós. E 25% para vocês. Vão se danar. Eu jamais serei um assalariado desse bando de japas, entendeu? Não sei quanto ao resto de vocês, mas a gangue do Delio está fora. Não trabalhamos para ninguém. Quem é que vocês pensam que são? Nós somos Yakuza. Quando seus ancestrais ainda cuidavam das cabras nos campos lá na costa do Mediterrâneo, os nossos eram senhores do crime na Ásia. Eu não estou negociando, senhor. Estou ordenando. E se nós não entrarmos num acordo? Estão sendo tomadas medidas para assegurar que concordarão. Vocês, americanos, têm uma grande capacidade para a violência. Mas ela é selvagem e pulverizada. Vocês aprenderão. Bom dia, senhores. O que faremos? Só temos uma coisa a fazer. Nós vamos à guerra. O que está querendo fazer com isso? Brincar, senhora detetive? Não, tentando encontrar Kestel. Só isso, é? Apenas isso. Ai. E como pensa que vai conseguir esse milagre? Hã? Bom, acessei todos os bancos de dados disponíveis que tinham informações dele.
E programei o computador para fazer uma análise de locais prováveis. Ah, que bom. O justiceiro deve morar em algum lugar, né? Senhora Stewart, eu não posso fazer nada até que eles me procurem. A senhora precisa ter calma. Ei. Veio esse mapa aqui? Sim. Eu estou marcando essa área há 5 anos. Onde ele matou alguém, eu coloquei um alfinete vermelho. Eu investiguei tudo, cada prédio, cada viela desta cidade. E até agora, o único indício que encontrei foi este cartão de visitas e um montão disto aqui. Eu já cobri toda essa cidade. Por dentro, em volta, por cima. Acredita? Procurou embaixo dela? Peguei o vermelho. Eu não gosto dos outros. O vermelho é feio, Jeanne. Não, eu acho que é muito legal. Oi, sou o Urso Pig. Eu cuido de vocês e mostrarei que é verdade. Eu tenho algumas coisas para lhes ensinar. Então ensine. Vamos logo, vamos. Ei, tenha calma! Roger? Roger! Alô? Alô? Apareça! Apareça onde quer que esteja! Droga! Que encrenca é essa? É melhor sair daqui depressa. Sabe que com seu talento para entradas, deveria pensar numa carreira de teatro também? Vou pensar sobre isso. O que está fazendo aqui? O que eu estaria fazendo caminhando pelos esgotos desta grande metrópole? Passeio turístico? Engraçadinho. Eu lhe trago novidades e você me goza. Você sabe que todos pensam que você morreu? Agora eles vão se matar. Quando sair, apague as luzes. Bem esperto. E o que você fará quando o massacre terminar? Tiro férias. Eu ouvi dizer que os esgotos de Paris são adoráveis nesta época do ano. E quanto às crianças? Que crianças? As crianças dos chefes das máfias foram incluídas na relação de vítimas. Foram presas pelos japoneses para conseguir resgate. Os mafiosos pagarão o resgate. Pagar eles vão, mas não as terão de volta. As crianças serão vendidas para o mercado de escravos, acredite. Pelo amor de Deus, não está vendo? Este é o resultado por passar 5 anos matando canalhas. Você enfraqueceu os pais a tal ponto que eles não podem proteger suas próprias famílias. Estou punindo os culpados. E como consequência, os inocentes sofrem com isso? Você precisa fazer alguma coisa! Precisa fazer alguma coisa. Já chega dessa histeria coletiva. Agarramos a filha dela e a levamos para a reunião com isso na cabeça. Depois falamos. Antes de sairmos por aí raptando alguém, deixa eu contar uma pequena história da senhorita Tanaka. A única pessoa de quem ela gostou era seu irmão gêmeo. Cresceram juntos num orfanato em Tóquio depois da guerra. Eram inseparáveis e viveram juntos a vida toda. Um dia, ele passou a mão num dinheiro da Yakuza e não tinha a menor intenção de devolver. Nada aconteceu a ele por isso. Então, os outros começaram a ter a mesma ideia. Antes que permitissem a ela liderar a organização, os outros líderes exigiram um ato de lealdade absoluta. Sabe o que ela fez? Foi para casa, preparou uma ótima refeição para o irmão, então esperou que ele terminasse e depois ela o devorou. Meu Deus!
O que quer dizer? Não negociamos com ela? Estou dizendo que não podemos negociar com ela. Não, está dizendo que não há nada que possa salvar nossas crianças. Ah, sim, só que está no fundo do cais. Bem, eu vou para a reunião. É. Eu também vou. Eu não vou. Tudo bem, então depois a gente se fala. Tá, eu telefono pra você. Resgate das crianças. O negócio de escravos é bem lucrativo. Vamos, não chore. Nós vamos sair daqui. Será que vamos? É por causa do meu pai que eu estou aqui. Não é verdade. Então por que estamos aqui? O senhor sabe tudo. Eu não sei. Eu sei. Estamos sendo mantidos aqui para resgate porque nossos pais são gangsters ricos. Então por que eu estou aqui? O meu pai não é um gangster. Ha! Tá brincando. Seu pai é o maior gangster e é covarde. O meu pai disse que se ele não fugisse de suas responsabilidades, não haveria essa bagunça. Mentiroso! Mentiroso é você! Parem com isso, parem! Parem com essa briga, Tom, parem! Parem, parem já com isso! Por que estão brigando? Tudo vai dar certo. Quero ir pra casa. E você irá? Quando? Logo. Não precisa chorar. Tome. Venha comigo. Deixa em paz. Próximo.
Ficarem com as crianças. Vai custar muito dinheiro. Peguem o dinheiro e fujam! Fujam! Pode levar esse recado para sua gente. Socorro! Corra, saia daqui! Fujam! Vamos, saiam daqui! Espere, espere. Quem são esses caras sortudos? Eu não consigo arrancar nada deles. Eu cuido dele. Vamos logo saber que... Vamos rasgar a camisa dele. Posso? Ah, por favor. O que significa isso? Encrenca. Leve-o daqui. Eu atendo. Ok. Tenente. Eu não estou achando mais nada. Dê uma olhada naquele lado. Já dei, mas eu vou de novo. Ok, pode ir dizendo o que quer. Isto aqui está realmente uma bagunça. É, faz tempo que eu não vejo nada assim, viu? Você não vai acreditar nisso. O que foi? As crianças dos chefes de máfias foram raptadas. Estão dizendo que o justiceiro é o principal suspeito. Estão enganados. Mas faz sentido. Pode fazer, mas estão enganados. Tem motivo para pensar assim? Sim, eu tenho dois motivos. Atenção, detetive Kirk. Entre em contato com a central. Disseram que as crianças estão aqui. Tem certeza que é aqui? Ah, apostaria minha reputação, se eu tivesse alguma. Tem outra dessas? O quê? Outra dessas. Se eles estão prendendo as crianças aqui, eles têm um arsenal. Se for para a esquerda e ver a direita, você morre. Os críticos disseram o mesmo quando interpretei Hamlet. Fique aqui. E cuide-se bem. Thank you.
Deu na outra noite, Sr. Castro. Nos custou cerca de $2 milhões em dinheiro. Quanta dor este valor pode comprar? A resposta tem que ser falsa, verdadeira ou de múltipla escolha? Nenhuma delas. Para quem trabalha? Para ninguém. Está percebendo que não acredito em você? E acha que eu me importo com isso? Você suporta muito bem a dor. Vejamos se suporta a dor dos outros. Agora vai me falar. Você é um homem muito teimoso. Eu tenho um compromisso. Vou deixá-lo nas mãos do senhorito. Ele pode mantê-lo vivo por um tempo maior do que você desejaria. Adeus. Ei! Tenha um bom dia. Até lá. Veja o que ele quer. Eu tenho algo a dizer. Sayonara! Não quero ter que esticar você. Então diga logo onde estão as crianças. Estou no depósito. Avenida! Vá logo. Salve as crianças. Obrigado pela cooperação. O que me diz disso? Procurar todo esse tempo e não encontrar nada. Calma, podemos ter sorte. Eu não tenho tido muita sorte. Ora, não se lamente. Vamos procurar em todos os esgotos da cidade. Com certeza vamos achá-lo. Por que foi?
Porque foi o quê? Por que você nunca desistiu? Porque eu sei o que é ser abandonado. Quem te abandonou? Todo mundo. Menos ele, certo? Certo. O que aconteceu? Sabe como é aquele drink depois do trabalho? No meu caso, 11 anos atrás, se tornou um drink antes do trabalho, um drink durante o trabalho e depois o drink em vez do trabalho. Isso acontecia antes do departamento tomar conhecimento de que policiais como eu têm os mesmos problemas que o resto da humanidade tem incessantemente, dia e noite. Então me deixaram de lado. Até que um dia apareceu Frank Castle com seu novo distintivo de detetive. E disse que me queria como parceiro, um cara que sabia de tudo e escolheu a mim. O cara me ajudou a reconstruir minha vida, a ser feliz. Me fez policial novamente. Por isso eu vou me importar com um pouco de merda nos sapatos? Quando tivermos as crianças de volta, eu vou arrancar o coração dela com as minhas mãos, eu juro. Nada pra mim, estou tomando remédio. Ei, saúde. Vamos brindar ao retorno seguro de nossas crianças. Saúde. Saúde. Aí vem. Então, o senhor Franco decidiu não vir. Uma sábia decisão. Do que está falando? Sua vadia ordinária! O que estão esperando? Vão nos matar, então matem! Eu já fiz isso. O champanhe. As taças. Esse é meu café? Obrigado. Ei! Ei, meu ônibus! Ei! Ei, esse é meu ponto! Ei! Ei, você passou meu ponto! Desculpa. Obrigado. Por nada. As crianças vão embarcar daqui uma hora. Ali está o Jim. Está na hora. Vamos, acordem! Thank you.
está tudo bem. Não tenham medo. Vou levá-los para casa. Tudo bem por aí? Vamos, vamos. Vamos, corre. Vamos logo. Ah, vamos. Toda. Entre no ônibus. Vamos, vamos. Rápido, rápido. Vamos, vamos. Vai, anda logo. Eles pegaram o Tommy. Quê? Lá no corredor. E a Cat? Onde está a Cat? Entre no ônibus. Entrem. Entrem e fiquem no ônibus, tá bem? Fiquem aí. Por que essa demora? Espere. Onde está a Cat? Eu não sei. Vamos. Vim buscar minha boneca. Pobre ônibus, Cat. Larga ele. Acabe com ele! Abaixe-se! E o Tommy? Calma, eu pego depois. Vamos, vamos! Atrás dele! Vamos pegá-lo! Segure-se!
25, esquina 43. Não atirem! Vamos, crianças, desçam, desçam! Corre! Oh, filhinho, eu estou com medo. Tá tudo bem. Atenção, todas as viaturas da operação de resgate. Já foram resgatados? Eles estão bem? Respondam. Carro 56 chamando central. Crianças já foram resgatadas e aparentemente estão bem. Olá, Frank. Como tem estado? Ocupado. Ah, eu sei. Eu sei. Sou eu quem está contando os cadáveres. O que aconteceu, Frank? Frank está morto. Certo? É, eu sei. E por isso, você decidiu que todos têm que morrer também? É? Não. Só quem é culpado morre. O tribunal decide quem são os culpados, não os tiras. Aqui nós juramos seguir a lei, lembra? Tenho te procurado há 5 anos, cara. Por que não veio me pedir ajuda? Porque não precisei. Está doente, não percebe, Frank? Não estou. O que você chama de 125 cadáveres em 5 anos? Chamo de trabalho em andamento. Olha aqui! Isso não é nenhuma droga de piada. Eles vão eletrocutá-lo, você não entende? E não há nada que eu possa fazer para ajudá-lo, se não me ajudar. Escute bem! Escute bem! Também era minha família, lembra-se? Você se lembra, Frank? Era minha família! Escute. Quer morrer? É apenas isso que quer, hein? Dane-se. Então morra! O velho Frank morreu 5 anos atrás. Dane-se! Abre essa porta! Durante os últimos 5 anos, será levado para a corte para enfrentar um julgamento sem precedentes pelo assassinato em primeiro grau de 125 pessoas e também outras novidades sobre Tommy Franco, o filho de Gianni Franco, chefe da máfia e do crime organizado. Como está o Bergoglio? Magoado. O que aconteceu entre vocês quando ele foi... Isso te importa? Me importa, sim. Sou a parceira dele. Ele continuou sozinho por muito tempo e... precisava de ajuda. Você não estava lá. Eu era a pessoa mais próxima. Ele pediu demissão da polícia agora que encontrou você. Ele vivia em função do dia que eu encontrasse para ajudá-lo. Era tudo o que ele tinha. Você tirou isso dele. Ele é o seu melhor amigo. Por que você quer prejudicá-lo? Você era a vida dele antes disso acontecer. E continuou sendo até hoje, continuou até hoje. Você sabe muito bem disso. Quanto tempo acha que alguém pode viver quando lhe partem o coração? Muito tempo.
Como você? É isso que você quer para ele? Que viva como você? Chame. O quê? Eu disse, chame. Amigo, deixe-o em paz. O que aconteceu com sua família não devia ter acontecido. E se eu pudesse voltar no tempo, voltaria, mas não posso. Eu juro pela vida do meu filho, Thomas Anthony. Eu quero ele de volta. Mas não conseguirei sozinho. Preciso de ajuda. Preciso de você, Keston. Farei tudo o que você disser, tudo o que você quiser. Diga alguma coisa. Quero que se dane. Vamos colocar de outra forma. Uma vida por outra vida. Não pedirei de novo, Castle. E então? Certo, certo, certo. Eu farei isso. Mas saiba que quando isso acabar... Quando acabar, você morre. Perigo. Não toque nos interruptores. O elevador para no 40º andar. Eles estão no 41º. O guarda no saguão tem a chave para subir até lá. Daqui a 5 minutos, aperte o primeiro botão. Certo? O que vai fazer? Apague as luzes. Senhor, se alguma coisa acontecer, foi uma honra tê-lo conhecido. Para mim também. Castle, ele não vai precisar de arma. Só para prevenir. Tome, só para prevenir. Não cometa erros. 15 minutos. Então, aperte o segundo botão. O que isso vai explodir? O suficiente. Ei. Eu quero fazer xixi. Então faça. Ah, tudo bem. Mas como vai explicar para o seu chefe por que me deixou molhar a cadeira? Ei, cara, ei, espera aí, vai com calma. O quê? Você vai abrir a minha braguilha? Vai andando. Eu posso lhe perguntar uma coisa? O quê? Fez teste de QI para conseguir esse emprego? Não. Foi o que eu pensei. Ei, cara, eu trouxe a pizza.
Posso fazer uma pergunta? Qual é o motivo para você matar todos esses caras? Há um limite para a vingança. Acho que ainda não cheguei no meu. Aquele lado. Aquele não. Estremeceu tudo por aqui.
Está tudo bem? Não se preocupe com este pobre diabo. Trabalhe no caso, faça seu trabalho. Ei, ei, cuide desse cara aqui. Não, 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 não precisa, eu estou bem, muito obrigado. Vamos, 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 vamos. Segure isso. Quanto tempo para o elevador chegar aqui? É difícil prever. Os elevadores são coisas muito temperamentais. Os tiros também quando são tapeados. Quanto tempo? É, 10 minutos. Quanto tempo? Ei, quanto tempo? 5 minutos. Oi, senhor Franco. É muito bom revê-lo. Solte o garoto. Você já tem tudo o que quer. Não, ainda não tenho. Não dê mais nenhum passo, senhor Franco. Você não vai ganhar nada. Se matar, eu a matarei. E quem perde mais? Com certeza não sou eu. O que é que você quer? Ajoelhe-se. Ajoelhe-se! Como vou saber que vai cumprir? Não saberá. Mas uma chance é melhor do que nenhuma. Todinho na boca. Agora aperte o gatilho, senhor Franco. Olhe isso, garoto. Faz parte da sua educação. Olhe. Adeus, senhor Franco. Ok, pessoal, vamos. Tommy! Pai! Tommy! Como você está? Você está bem? Sim. Ah, meu Deus. Espere lá fora, filho. Pode ir. Eu vou em seguida. Posso ajudar? Eu disse para esperar lá fora.
Meus parabéns, Castro. Você fez uma coisa que eu nunca sonhei que fosse possível. Eliminou a concorrência. Obrigado por fazer isso por mim. Daqui a 5 anos, minha organização será a mais poderosa na face da Terra. E o menino que você salvou a vida será o herdeiro dela. E a única coisa que poderia interferir, eu vou eliminar agora. Você devolveu meu filho. Obrigado por isso. Mas você vai morrer. Eu te vejo no inferno, Castro. Pai! Tome! Eu vou te matar. Bom. Mas se fizer isso agora, crescerá e será como ele. Nos espalhar. Frank! Frank! Você é um bom menino, Tommy. Cresça e torne-se um bom homem. Porque senão, estarei te esperando. Você está bem? Para que lado ele foi? Thank you.
Eu ainda falo com Deus às vezes. Eu lhe pergunto se o que estou fazendo é certo ou errado. Ainda estou esperando a resposta. Enquanto isso, vou ficar aqui. Esperando. Assistindo. E punindo quem tem que ser punido.